Oi, amores, tudo bem? Mais um vídeo aqui nesse canal, e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês os produtos que eu escolhi dos novos lançamentos da linha Nina Secrets com Eudora. Demorou, mas chegou, gente. Finalmente eu consegui comprar esses produtos, comprar os novos, né, os novos lançamentos da linha Nina Secrets, e eu escolhi três produtos. Eu escolhi a base, claro, uma cor de corretivo e escolhi também esponja. Eu achei a proposta dessa esponja aqui de vir com essa com esse suportezinho aqui, ó, para fazer a limpeza tanto de esponjas quanto de pincéis. Eu achei genial. E peguei também, gente, a necessaire, só que a necessaire eu não trouxe pra cá hoje, então eu não vou conseguir mostrar no vídeo de hoje, mas eu prometo mostrar no vídeo de produtos favoritos do mês, da semana, enfim, algum desses vídeos. Bom, então já vamos sem delongas, não vamos enrolar, vamos falar um pouco sobre a base, a proposta dela. Primeiramente, eu achei a caixa linda, gostei da embalagem, esse formato de embalagem aqui também. É uma embalagem, é um formato assim bem prático de usar, de carregar na necessaire também. Achei ela pouca, né, a quantidade. Ela vem 25 ml. A outra, se eu não me engano, a outra eu tô com ela aqui na mão, ó, vem 30 ml. Então ela tem uma diferença aí de 5 ml entre uma e outra, o que na minha opinião acaba dando uma grande diferença, né? Diminuindo muito o produto. Achei ela bem, a embalagem bem parecida com a embalagem nova também da base da Boca Rosa, né? Bem parecida mesmo, mas curto, gosto muito desse tipo de embalagem aqui de bisnaguinha que a gente consegue usar o produto até o final. Bom, e aí aqui tem algumas informações sobre a base, diz que ela é semi-mate. O que para mim vai ser ótimo, porque eu estou sofrendo com pele oleosa, como vocês estão vendo, né, gente? Eu tô cheia de acne. E essa base, além de ser uma base semi-mate, ela tem 11 benefícios em um só. Entre esses benefícios, ela é uma base indicada para pele acneica, tá? Então, eu acredito que vai ser uma base boa aqui pra minha pele agora, como tá no momento. Então, ela tem niacinamida, que é um componente aí que ajuda, né, ajuda na pele acneica, ajuda a diminuir esse vermelhidão, a inflamação das acnes. Ela tem fator de proteção solar 30, acabamento semi-mate. Tem uma cobertura média, que é o que eu preciso, né? Para minha necessidade agora, eu preciso sim de uma base com um acabamento um pouco maior para fazer a cobertura, né, dessas acnes aqui, principalmente desse lado aqui, que estão bem vermelhas. Ela tem controle de oleosidade, perfeito, vitamina B5, vitamina E e vitamina F, tem ácido hialurônico, que ajuda na hidratação, né, mais ainda além das linhas finas, e ela tem proteção contra a luz azul. Perfeição, gente. Eu vou falar um pouco agora sobre a esponja, mas eu não vou utilizar essa esponja aqui. Eu não quero utilizar essa esponja hoje. Então vai ficar aí uma utilização num próximo vídeo. Mas o que que eu posso falar para vocês? Eu tô com a antiga aqui, que inclusive essa aqui que eu tô, ela embolorou. Ela deu uma mofadinha. E eu vou ter que até que descartar ela, mas ela é bem diferente da antiga. Inclusive, essa aqui, ó, essa antiga aqui é a primeira do primeiro lançamento, tá? Ela bem molinha, bem flexível, bem porosa. Essa daqui, o que eu posso ver aqui, ela já não é tão porosa quanto essa, tá? O formato é diferente, né, de uma da outra, ó. Então, não sei, né? Ela tem esse formato maior que eu acredito que vai ser melhor para aplicar base, e ela tem esse formatinho aqui menor que eu acredito que vai ser melhor para aplicar corretivo. Não é uma regra, tá? Mas assim, é como mais ou menos eu uso as esponjas e com relação aos formatos. Aí ela vem com essa basezinha aqui, ó, de silicone, que vai ser perfeita, né? Que é indicada, já vem na embalagem indicando que é para fazer a lavagem, a limpeza das esponjas e automaticamente dos pincéis também. Então, achei genial. Produto dois em um sempre me ganha. Então, vamos lá, vamos aplicar a base. Eu vou utilizar um pincel. E pede aqui, gente, tá aqui, ó, na embalagem, agite antes de usar. Eu sou a louca do agitar produto líquido, né? Mesmo que não esteja escrito, eu sempre agito. A cor, eu não falei a cor. A cor que eu escolhi da base foi a cor 13, bem difícil de ver, ó, a cor ela fica marcada aqui, é bem difícil de ler.
Tô conseguindo ler com facilidade porque eu tô contra a luz aqui na ring light. Tô com a ring light, gente, porque se eu não tivesse com luz artificial aqui, não ficaria bom, a iluminação não ficaria boa, tá? Porque eu tô no meu local de trabalho aqui com a ring light apagada. É escuro pra fazer vídeo, então tô utilizando a ring light. Gente, tem os 11 benefícios dela estão aqui atrás na caixa. Eu vou aplicar aqui primeiro de um lado do rosto e aí eu venho falar um pouco sobre os benefícios pra gente poder fazer, mensurar cobertura e tudo mais, tá? Ó, pra vocês verem como é que tá a minha pele. Tá bem, assim, com relação à acne, ela tá bem judiada. Eu não sinto que ela tá com poros tão dilatados, tão visíveis, assim. Os poros não é uma coisa que me incomoda agora. Mas, assim, atualmente o que me incomoda mesmo são essas acnes. Principalmente nessa região aqui, que é onde está me dando mais, tá? Então, vou aplicar na metade do rosto. Vou utilizar um pincel pra base. Esse daqui também é da Eudora, da linha Glam. Pincel de kabuki de topo reto. Vou utilizar esse pincel. Bom, gente, com relação à cor, vamos ver aqui o... A textura. Não sei. Vou colocar um pouquinho aqui, achei que ela fosse ser mais molinha. Não sei se está influenciando a temperatura, porque tá frio, né? Tá fazendo bastante frio aqui na minha cidade, então não sei. Com relação à cor, o que eu tô conseguindo ver aqui é que ela é uma base de fundo mais neutro com relação, fazendo, mensurando ela com a cor 25, que é a cor que eu uso na base Hydra Glow, né? Que é a primeira base que ela lançou, tá? Nessa base aqui, eu uso a cor 25 e ela tem um fundo bem quente. Esse aqui, eu tô achando um fundo mais neutro. Eu espero que se adapte ao meu tom de pele. Por que eu escolhi essa cor? Porque no catálogo, ele te indicava. Gente, olha. Nossa, olha que bonita essa cobertura. A louca, né? Tô falando da cor e pá. Gente, olha que cobertura linda. Olha só. Que bonita que tá a pele, olha. Gostei do aspecto que a base deixou na pele. Vocês não acharam também? Bom, voltando a falar da cor. Eu gosto de passar aqui na boca pra gente ter também noção de cobertura. Ela tem uma cobertura média mesmo, ó. Tá vendo? E aí, com relação à cor, gente, como eu tava falando, o próprio catálogo indicava a cor número 3 para quem usa, se eu não me engano, o tom 25 e o tom 15, se eu não me engano, da Hydra Glow, tá? Então, por isso que eu peguei esse tom 13. E eu acho que vai ficar bom. Gente, gostei muito. Gostei muito da cobertura. Vocês viram a quantidade de base que eu coloquei? E assim, para minha necessidade, eu curti a cobertura. Porque assim, eu, no momento, tô precisando de uma base que me proporcione cobertura, principalmente por conta das acnes vermelhas. Tá que aqui eu ainda consigo ver, só que, gente, tá vermelho. E aí, quando você tá com alguma mancha ou de olheira, de acne que seja, melasma, a gente precisa trabalhar colorimetria, né? Então, assim, eu não espero que uma base cubra uma acne extremamente vermelha como está a minha, né? Tá até tipo um tom de vinho, mas ela correspondeu super bem pra minha expectativa, assim, com relação a o que eu preciso pra base hoje. Gostei muito, porque até então, gente, eu não quero uma base pro dia a dia. Eu não quero uma base rebocão, uma base que tire, tipo, tudo, todas as manchas, tipo, cubra tudo. Eu quero uma base que realmente faça isso aqui, ó, que ela fez. Ó, a diferença de um lado e ó, a diferença do outro lado. Então, ela cobriu a acne, ela deu uma disfarçada nas manchas das minhas acnes. E, gente, olha esse viço. Eu tô achando incrível. Até aqui, ó, no cantinho que eu só passei o pincel assim, ó.
aqui no cantinho da minha olheira. Mas ela cobriu muito, muito bem. Vou passar aqui, vou ficar aqui parada um pouquinho aqui, desse lado, para vocês verem a pele real. Manchas, textura, poros, acne. E agora desse lado, com uma leve, com pouco produto. Gente, eu considero que eu coloquei pouco produto. Pouco não. Coloquei a quantidade que eu colocaria de qualquer outra base. Bom, e aí ela tá aderindo, né? A pele tá recebendo, ela está dando uma leve oxidada, o que é normal nas bases, geralmente elas oxidam mesmo. E aí aqui eu tô conseguindo ver que essa acne aqui, que é a que mais tá inflamada, ela tá aparecendo um pouquinho mais, mas... Gente, gostei muito, muito, muito da cobertura. Vamos fazer o outro lado? Bom, amores, apliquei a base no rosto todo e parei aqui uns minutinhos para responder aqui no trabalho. E essa daqui é a cobertura da base. Eu tô achando, gente, eu tenho um espelho ali atrás, da Ring Light tem um espelho, e eu tô conseguindo ver, assim, só um pedaço do meu rosto. E, gente, eu tô achando a cobertura dessa base incrivelmente linda, gente, a Nina realmente não veio pra brincar com esses produtos, né? A Nina e a Eudora, claro, porque lembrando que é uma parceria, né? É um trabalho em conjunto da Nina com a Eudora. Assim, o que eu posso dizer inicialmente? Agora são 2h55, então eu vou me maquiar, vou ficar o resto do dia maquiada. 8 horas da noite é o horário que eu treino crossfit, então eu vou treinar maquiada. E aí eu vou vir dar um feedback à noite, assim, pra finalizar o vídeo, eu venho dar um feedback à noite pra vocês, logo após o treino. Mas lembrando, como eu falei pra vocês, tá frio, então assim, a minha pele, ela responde mais cruelmente comigo no calor. Mas tá frio aqui na minha cidade, graças a Deus. Então o feedback que eu posso dar pra vocês, o melhor mesmo vai ser pós-treino, para um feedback melhor para vocês, sim, de durabilidade com relação ao suor e ao calor, porque provavelmente vai ser uma base que eu vou usar muito também no verão, por conta de ser uma base semi-mate, tá? E aí, agora eu vou falar para vocês rapidamente os 11 benefícios. Ela já tá, assim, como eu posso dizer, a sensação dela na minha pele, quando eu ponho a mão, é de se eu não tivesse com base. Porém, eu sinto, tá? Eu sinto a base na pele. Quando eu ponho a mão, eu sinto ela, mas é leve, muito leve. Agora, sem eu pôr a mão na pele, eu assim, no sensorial, eu aqui normal, conversando com vocês, eu não sinto. Ela não é uma base que se faz presente, que você, que eu sinta que eu estou de base, né? Deu pra entender? Então, tipo assim, é igual a Hydra Glow. Ela é uma base que eu sinto que eu tô maquiada, mas assim, é uma coisa muito confortável. Não é uma base que eu sinta e que eu me sinta desconfortável, não. Mas eu sinto. Essa daqui eu já não, sim, parece que eu tô sem nada no rosto. Parece que eu tô com hidratante. E por ela ser uma base semi-mate, né, eu acredito que deveria ser o contrário. Enfim, só pontuando aí, fazendo algumas pontuações inicialmente, até então, porque é primeiras impressões, né? Bom, os 11 benefícios dessa base são: ela é uma base líquida multifuncional, é a Daily Tint, é Daily Tint Cream. Eu acredito que esse tint seja para mensurar ou para dar uma dimensão de que ela, tipo, teria a sensação de uma segunda pele, né? Como se fosse uma segunda pele. Então, é uma base realmente para você não sentir ela no seu rosto. Com tratamento diário. Ela matifica, protege e trata. Gente, produtos multifuncionais me ganham, tá? Eu amo produtos, tipo, que tem várias funções em um só. Então, ela tem um acabamento semi-mate, segunda pele, como eu falei para vocês, segunda pele. Ela tem uma fórmula leve e respirável, então tem que ser assim, para quem tem pele acneica, tem que ser produtos que a pele consiga respirar, para não tapar mais os poros, para não gerar outros tipos de acne, né? Ou até mesmo ou mais acne. Ela tem uma cobertura média construível, então ela tem essa cobertura aqui, mas se eu quiser pôr mais produto, eu consigo colocar sem que ela abra o que já tem embaixo.
Ela tem longa duração, uniformiza o tom de pele, camufla olheiras e vermelhidões. Ela deu uma boa camuflada aqui nas minhas acne, gente. Ela camuflou muito, muito bem. Desse lado, então, que eu tenho menos, ó, camuflou legal mesmo. E acredito que esse camuflar vermelhidões seja porque ela é uma base indicada para quem tem pele com acne, tá? Uma pele acneica. Vermelhidões sem marcar as linhas de expressão. Então, já a gente vai ver isso, né? Eu sou uma pessoa muito expressiva aqui na testa. E aqui, ó. Quando eu sorrio, já dá marca bigodinho chinês. E eu tô começando a marcar essas linhazinhas aqui, tá? Mas aí é pra testar o corretivo. Tem proteção contra a luz azul. Tem fator de proteção solar UVA++. Hidratação 24 horas. Controle de oleosidade perfeito. Tem a exclusiva tecnologia Secrets 2.0. Que é ácido hialurônico, óleo de rosas, vitaminas B5, E e F, que nutrem a pele, possuem ação antioxidante, perfeito, que ajuda na prevenção da acne e melhora a aparência da pele acneica, perfeito. É testado em peles oleosas, não comedogênico, não acnegênico, oftalmologicamente testado e dermatologicamente testado. É isso aí, gente. Perfeito, adorei. Vou testar aqui, vou continuar usando, assim, primeiras impressões, eu achei perfeita. Depois eu vou fazer um vídeo fazendo comparações entre uma e outra, mas claro que vocês sabem, né, que essa é Hydra Glow. A função dessa é deixar, te dar uma pele com cobertura de leve a média e com aquele acabamento glow, né, pra quem gosta de uma pele iluminada. E essa daqui é uma base semi-mate, então é pra quem quer uma cobertura de média, pode construir camadas, então digo de média alta, pra quem gosta de pele mais sequinha, tá? Mas, gente, já falo, é extremamente confortável. Agora, vamos falar sobre o corretivo. Tem que usar o corretivo junto, né, gente? Porque tem que fazer tem que usar esses dois produtos juntos mesmo. Claro que também usarei esse corretivo sozinho, porque vocês sabem que eu tenho o costume, quem me acompanha lá no Instagram, que é isso aqui que eu vou deixar na tela e que o link tá aqui abaixo no box de informação, sabe que eu uso muito corretivo, só corretivo no dia a dia. Corretivo, blush, pó, máscara de cílios, batom, tô pronta, vou viver a vida, né? Então, claro que eu vou testar esse corretivo também sozinho, mas hoje vamos utilizar com a base. Vamos falar sobre esse bonitinho aqui, ó. Achei, o contrário da base, que eu achei pouco produto, o corretivo eu já achei que vem bastante produto. Ponto positivo, vem 10 ml de produto. O nome desse corretivo é corretivo Perfect Match. Então, ele proporciona 12 horas de cobertura de média alta, textura soft matte, tecnologia Secrets e tem um aplicador Big Brush. Cadê? Vamos já falar sobre os pontos positivos. O corretivo Perfect Match... Não, vamos aplicar? E aí a gente vai conversando e vamos ver se ele vai marcar linhas e tudo mais, né? Então, vamos lá. Deixa eu abrir aqui. A minha cor do corretivo é a cor 10... Porque entre as cores que tinham lá, eu achei que essa seria a melhor opção pra mim, tá? Ó. Pincelzinho Big Brush, bem grandinho mesmo, tá? Então, vamos colocar aqui, vou colocar do jeitinho que eu aplico os meus corretivos, todos os corretivos diariamente. A base, ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. A base já deu uma leve acumuladinha aqui. Não sei se porque eu apliquei com pincel, né? Então, assim, o pincel, esse pincel que eu usei, ele não é um pincel muito bom pra aplicar aqui na linha da... aqui abaixo dos olhos, né? Vou pegar essa esponjinha aqui, ó, da Mari Sade, essa pequenininha, que é a que eu mais gosto de aplicar, de espalhar corretivo. Ela é bem molinha, e aí eu nem preciso umedecer ela, de tão molinha que ela é. Gente, eu achei a consistência dele assim... Achei grossinha a consistência. Eu coloquei pouco produto, tá? Não coloquei muito... Mas, assim, não vi muita diferença, não. Deixa eu aplicar aqui. Ele espalha rápido, ele espalha bem. Ah, eu acho que eu coloquei pouco produto ali daquele outro lado, gente.
Vocês viram que eu apliquei aqui, daqui eu fui pra cá, né? Eu não peguei mais produto. Ele vai ficar bonito pra eu fazer aquela leve iluminação, ó, porque ele é um pouco mais claro mesmo que a base, então ele não é aquele corretivo que eu vou usar pra camuflar as minhas imperfeições. É aquele corretivo que eu vou usar por cima da base pra trazer iluminação. O acabamento dele fica tá bem bonito. Bem, bem bonito mesmo. Ele é bem levinho. Bem bonito, gostei. Vou aplicar um pouco mais aqui desse lado que tinha, que veio, acho que veio pouco produto. Então, vou aplicar só um pouquinho. Eu aplicando com o pincel aqui, ele parece tem uma consistência grossa. Porém, quando eu vou aplicando na pele, ele espalha muito fácil. Não sei se vocês conseguiram entender. Quando eu coloco ele com o pincel aqui na pele, eu tenho a impressão de que ele vai ser aquele corretivo pesado, aquele corretivo grosseiro. Quando eu venho com a esponja e espalho, ele espalha numa facilidade, como se fosse um corretivo super leve, sabe? Como se fosse um moussezinho, uma manteiguinha. Ele espalha muito rápido, de forma muito fácil. Não sei se vai ser aquele corretivo para fazer iluminação, não. Eu achei que ele tem uma cobertura bonita, mas não achei tanta coisa assim, não. Mas ele cobriu bem. Vamos colocar ele aqui, ó. Que eu tenho usado muito corretivo assim em cima das acnes. Vamos colocar ele aqui e vamos ver como ele vai agir. Claro que ele não é para isso, tá, gente? Mas como eu uso muito corretivo, vamos supor, eu passo a base, depois eu venho com o corretivo do tom da minha pele e aplico em cima da acne. Eu quero ver se ele vai oxidar, se ele vai acinzentar, quero ver o que que ele vai fazer. Porque, gente, de acne eu tô entendendo, viu? Misericórdia. Aplicar um pouquinho aqui. Gente, eu achei incrível gente, incrível como quando eu pego o produto, como ele parece que é aquele corretivo grosso, pesado. E aí, conforme eu vou aplicando, eu vejo que ele é. Olha, gente, como ele espalha rápido. É uma manteiga, é um mousse. Ele espalha super rápido. Que tecnologia é essa, Dona Nina Secrets? Tô chocada. De verdade. Bom, apliquei aqui, não vou mais mexer, vamos ver se ele vai acumular. Ó, não tem nada acumulado aqui e não vou aplicar pó, não ainda, tá? Mas sim, eu aplico pó, eu vou terminar essa pele e depois vou vir aqui falar com vocês, mostrar como é que ficou a pele toda maquiada. E no final do dia eu venho aqui dar um feedback para vocês também sobre tudo. E é isso, gente. Vamos falar um pouco dos benefícios do corretivo. O corretivo Perfect Match da linha Nina Secrets possui 12 horas de cobertura de média a alta. Gente, não sei. Vou testar esse de médio a alto com uma base com menos cobertura. Tá? Achei a cobertura dele linda. Tô olhando lá atrás. Achei a cobertura dele linda, gente. Ele tem uma cobertura linda, mas assim, não sei se de média, porque eu não. Eu, ele cobriu bem, cobriu bem. Se bem que ele cobriu bem essa manchinha aqui que eu tenho aqui no cantinho interno. Mas primeiras impressões, ainda não achei assim tão alta, assim, tipo a de média alta. Vamos lá. Textura soft matte. A textura eu achei incrível, porque é isso mesmo. É soft, ele parece uma manteiga. Gente, mas quando eu tiro, quando o produto vem no aplicador que eu passo na pele, ele parece ser um corretivo extremamente duro e pesado. Quando eu venho com a esponja, ele se espalha de uma forma incrivelmente gostosa, linda e bonita, tá? Soft Matte Radiante. Tem o um toque super aveludado, é isso mesmo. Corrige olheiras e vermelhidões sem marcar as linhas de expressão. Ó, já botei aqui para jogo aqui nas espinhas, ó, viu? Cobre manchas vermelhas também.
Pode ser usado no rosto todo e ainda pode construir camadas. Perfeito, pode construir camadas. Conta também com o Big Brush, aplicador super inovador, moderno e ergonômico, que possui alta performance, facilita a aplicação e promove um acabamento diferenciado. Além disso, vem enriquecido com a exclusiva tecnologia Secrets, que combina óleo de rosas, vitamina E, F e B5, ácido hialurônico, maravilha, nutre a pele e possui ação antioxidante, gente, maravilha, ação antipoluição e o melhor, gente, ele auxilia na formação de colágeno da pele. Então, pra gente que não tem mais uma pele assim, uma pele tão nova, né, eu já sou uma mulher de 38 anos, então já tô ali com a minha pele já ficando bem madura, isso, colágeno é tudo, né, que traz mais firmeza à pele, gente, arrasou. Tô, assim, chocada. Vou agora começar a preparar a pele, colocar os outros produtos e já venho mostrar pra vocês se marcou alguma coisa aqui na região das olheiras. Vou passar... Antes de passar o pó, eu vou passar um blush cremoso, máscara de cílios e depois eu venho aplicar o pó e a gente vê se marcou alguma coisa. Olha, gente, voltei. Foi bem rapidinho, foi só o tempo de eu aplicar o blush mesmo e a máscara de cílios. E pude perceber que sim, acumulou um pouquinho aqui, nessa linha aqui de expressão aqui, que, gente, praticamente tudo tá acumulando aqui, tá? Mas, ó, na testa não marcou linhas aqui na região da testa, mas acumulou, como já tinha acumulado a base, né? Então, aqui, assim, é realmente bem difícil aqui pra mim não acumular produto nessa região aqui, tá? Então, eu vou aplicar um pozinho solto, que é um pó pra área dos olhos. É o pó da LF Pro, o Soft Eye, que é... Eu só tenho utilizado ele desde que eu comprei, que eu comecei a usar. Eu só tenho utilizado esse pó. Ele é maravilhoso. Ó, vou tirar a marcação aqui. Ó, tirei a marcação. Vou vir com um pincelzinho assim, menor. E eu pego o pozinho e venho aplicando aqui do cantinho externo para o canto interno. Ele sela essa região aqui dos olhos sem pesar e ainda dá um efeito de Photoshop. Olha isso, gente, fica lindo demais. Eu sou apaixonada nesse pó. E aí eu vou tirar aqui do outro lado também. Mas, gente, percebam como a pele tá bonita. Vocês estão vendo como toda a pele do meu rosto tá bonita? Que cobertura linda essa base deu no meu rosto. Olha isso, gente. Incrível. Olha essa cobertura. Aqui também, onde eu apliquei o corretivo, fez a cobertura, realmente cobriu as acnes e não saiu. Tá? Ó. E aí eu vou dar uma seladinha nessa pele, sim, com um pozinho, porque eu consigo sentir a base, tá? Por mais que ela seja semi-mate, eu consigo sentir ela na minha mão levemente. Então, pra eu me sentir mais segura, né, com relação a quando eu for cumprimentar as pessoas, né, eu não marcar, manchar a roupa das pessoas, eu vou aplicar o pozinho. Um pozinho que eu tenho usado bastante, gente, ultimamente, é esse aqui da MAC, que é o NC35 da Studio Fix. E ele é um pó compacto, só que ele é bem fininho. Ele cobre, ele sela, né? Ele dá uma leve cobertura, então, assim, pro que eu preciso... Ele me ajuda, quer dar uma leve coberturinha, dependendo da base que eu uso, né? E sela bem a base pra não ficar carimbando ninguém, tá? Nem a própria oleosidade da pele no decorrer do dia. Bom, amores, e aí eu finalizei aqui com máscara de cílios, né? Que eu já tinha aplicado, a 7.0 da Eudora. E coloquei aqui um gloss, esse aqui também da Eudora, da linha Glam. Esse é o Rosé Natural. Tô gostando e usando bastante esse gloss. Gente, acabou que eu não consegui gravar lá a pele pra vocês antes do treino, porque foi corrido. Mas eu vou mostrar a pele pra vocês agora, depois do treino. Ela tem uma boa fixação, gente, tanto a base quanto o corretivo. E eu vou dizer, por que que eu digo isso? Porque no treino a gente soa
Muito, muito, muito. Então, eu suei muito no treino. E ela continua aqui. É, sobre as linhas, sobre acúmulo, o corretivo acumulou, tá? Aqui um pouquinho, como vocês estão vendo, ó. Deu uma acumulada e no decorrer do dia, eu olhei, acho que era mais ou menos umas 6 e pouca. Tava bem, bem acumulado, bem mais que isso. Como eu suei no treino, eu acho que saiu até um pouco mais, né? Mas como vocês podem ver, eu tô com essa região aqui, gente, eu não sei se é falta de hidratação, mas tá marcando muito, tô marcando muito essas linhas aqui. Não sei se é por conta de produto ou se é por conta realmente de como a minha pele está agora, né? Como eu falei pra vocês, eu tenho 38 anos, então é isso. Mas, gente, a cobertura é bem boa e ela tem uma durabilidade bem boa também, tá? E é isso. Aguardem pelos próximos capítulos aí com esses produtos. Bom, amores, e esse é o vídeo de primeiras impressões dos novos produtos da linha Nina Secrets com Eudora. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Todas as informações com relação à cor estão aqui no box de informação. E claro, se você precisar de algum produto da Eudora, qualquer um, tanto da linha Nina Secrets ou não, qualquer produto da Eudora, você pode adquirir comigo. Eu tenho a minha lojinha na Shopee, faço entrega também via correio particular, da forma como você quiser. Aqui abaixo tem o meu Instagram e tem também o meu e-mail, caso você queira entrar em contato comigo. Um beijo grande, até o próximo vídeo. Tchau!